Então, pessoal, antes de mais nada, eu gostaria de lembrar a todos que assistem ao canal que aulas anteriores vocês podem pegar nesse site que está apresentando aqui, ó, www.cnctecnologia.com.br/canal.htm. Esse site aí, ele vai abrir uma página que vai mostrar para vocês todos os nossos vídeos e você vai poder fazer a seleção daquele que você quiser, bastando dar um clique na imagem, aí, na capinha do vídeo, e você entra direto no YouTube no vídeo correspondente, tá legal? Então, não deixe de assistir as primeiras aulas, que são muito importantes, uma é base da outra, né? Olá pessoal, você está no canal CNC Tecnologia e eu sou o Fernando Cassaniga. Estamos aqui mais uma vez para mais uma aula de um curso de operação CNC para máquinas em geral. Eu lembro que operar uma máquina é o mesmo que dirigir um automóvel. Você não pode ter medo, tem que ter conhecimento, responsabilidade e saber o que está fazendo. Então, quando você pega uma máquina na mão, você tem que estar treinado, tem que estar habilitado, saber o que está fazendo. Daí para frente, tomando os cuidados necessários, só o fato de você estar habilitado, você vai saber os cuidados necessários que tem que ter para fazer um trabalho numa máquina CNC. Tá legal? Então, nosso curso de operação, logicamente, nós não temos uma máquina aqui, mas ele vai ser completo, com todas as dicas de como operar, nós vamos ter imagens e tudo mais. Vai ser um bom curso. Espalhem aí para os seus amigos, para o pessoal que trabalha com você, para o pessoal que estuda com você. Nosso objetivo é divulgar conhecimento, não tem nenhum objetivo financeiro. Eu faço esse trabalho voluntário, não ganho nada com isso. E se você se inscrever no canal, você está incentivando eu a fazer mais desse trabalho. Por quê? Porque eu estou vendo que está tendo resultado, o pessoal está gostando, está vendo, está dando o seu like, está se inscrevendo. Então é um trabalho que incentiva a continuar. Porque se a gente percebe que não tem muita adesão, lógico que tem um sentido de parar com isso, tá bom? Então se você está gostando, se você acha legal continuar, dá uma força para que a gente tenha esse incentivo de continuar com esse trabalho. Legal? Fica aí com mais uma aula e bom proveito. Meus amigos, dando continuidade ao estudo que estamos fazendo nesse curso de operação para a máquina CNC, vamos recapitular alguma coisinha para que não fique um vazio antes. Mas eu aconselho aos amigos que não assistiram às aulas anteriores a assistirem, pois o assunto é uma continuidade. Então, às vezes, eu explicando um negócio agora, dá a impressão que foi explicado pela metade, mas já foi falado, tá? Então, eu vou recapitular alguma coisinha aqui para a gente não partir de um vazio, tá? Então, toda vez que eu for mexer com uma máquina num comando, num painel de CNC, tá? Vou pôr a mão no painel, tem ações operacionais que eu vou executar que cabe dentro dessas quatro aqui, tá? É uma dessas quatro ações que eu vou fazer, tá? Então, ações operacionais em uma máquina CNC. Ó, eu vou fazer uma movimentação de máquina, ou eu vou fazer uma correção e ajuste de alguma coisa, ajustar ponto zero, ajustar corretor de ferramenta, ajustar algum parâmetro de supervisão de vida, alguma coisa que é ajustável, né? Ou vou transmitir dados. O que é transmitir dados?
entrar com dados e sair com dados, né? Tirar uma cópia, por exemplo, de um programa da máquina, ou passar um programa para a máquina, tirar uma cópia de memória de pallet, assim por dentro, tá? Então, entrada e saída de dados e administração de dados. Eu vou apagar algum programa, algum arquivo da máquina, eu vou renomear alguma coisa, eu vou copiar de uma pasta para outra, eu vou fazer um trabalho de administração dos arquivos, né? Então, toda vez que eu for mexer com a máquina CNC, uma dessas quatro operações eu devo estar fazendo, tá? Então, esse é o princípio inicial, tá? Que nós já falamos em aulas anteriores. Se eu for mexer no painel da máquina, existem três áreas principais, né, quanto à aplicação e divisão do painel CNC. Tá? Então, eu tenho a área operacional. O que é a área operacional? Essa área em azul, que é a área onde todas as teclas e botões eles vão estar ligados a alguma ação da máquina, vai acontecer alguma coisa, ou algum movimento da máquina, vamos supor, vai ligar ou desligar alguma coisa, ou vai fazer movimentar alguma coisa, ou vai parar a movimentação, existe interferência no que está acontecendo na máquina, tá? Eu posso estar ligando, desligando a refrigeração, eu posso estar fechando ou abrindo alguma porta, eu posso estar dando partida num programa ou dando ciclo stop, eu posso estar reduzindo a velocidade, aumentando a velocidade, entrando no modo de trabalho ou mudando para outro modo de trabalho, assim por diante. Essa área operacional, tá? A área de edição, que é a área aqui, ela é a vermelhinha aqui, são teclas de edição mesmo. São alfa, tem teclas alfanuméricos, né? Teclas de navegação, de cursor, tem o mouse, tem símbolos, simbologias, tem como eu falei, o alfanumérico, né, letras e números, e assim por dentro. Isso aqui é usado para edição. Qualquer coisa que eu apertar aqui não vai acontecer nada de movimentação da máquina, não vai acontecer nada. O que vai acontecer é que você vai estar digitando na tela, tá? Alguma coisa que você digitar aqui. Só isso. E aqui nessa área roxinha aqui é a área de funções de tela, tá? São onde você abre as telas para executar alguma operação de entrada de algum dado nela, ou de alteração de algum dado, ou pagar algum dado, ou ajustar alguma coisa, ou visualizar alguma coisa também, né? Então são as funções que a tela permite você trabalhar. Então são essas três situações. Nós, durante o curso, vamos falar de todas elas, tá? Nós estamos agora na área operacional, que é essa área aqui de baixo. Em aulas anteriores nós já falamos desses botões, liga, desliga motor hidráulico, liga, desliga refrigeração, liga, desliga esteira, freio, handle, libera bimanual, que não trava, destrava a porta, libera o bimanual, liga e desliga os módulos de avanço e rotação, override de rotação, override de avanço, algumas teclas aqui de liga ou desliga alguma coisa, emergência, tá? Agora nós vamos entrar nessa parte de movimentação da máquina, tá? Aqui é o que a máquina faz a máquina andar, tá? Então são três grandes áreas que fazem a máquina andar, tá? Então, ações operacionais de uma máquina CNC, que faz movimentação de máquina. Ou é um trabalho em jogue, ou é um trabalho de MDI ou MDI, ou é um trabalho em automático. O jogue, ele pode ser contínuo, quando a máquina movimenta-se continuamente, ou incremental, quando ela movimenta-se por incrementos, o eixo selecionado, para o lado positivo ou negativo. Nesse caso aqui, a máquina se movimenta como se fosse uma máquina convencional. Ela não tem nada automatizado, tá? Ela não é própria para usinagem. Ela é própria para movimentações de aproximação, para medir alguma coisa, ou para afastamento manual da máquina, numa parada de máquina, coisa assim, tá? Então, isso aqui é uma operação manual. O MDI é um processamento de um programa que é colocado nessa tela MDI,
Tá? Então você escreve um programinha. Não é normal você trabalhar em produção com MDA. Isso aqui é para pequenas operações, pequenas intervenções que você escreve na máquina e dá o start e ela executa. Você pode executar ela uma vez, continuamente, ou bloco a bloco, para ver o que acontece. O bloco a bloco, ele executa um bloco de cada vez para você poder ir vendo o que vai acontecer, tá? Depois eu vou explicar detalhadamente cada uma dessas coisas, estou falando de grosso modo. E o modo automático, que é o modo de produção, o modo que você vai trabalhar automaticamente produzindo peça, normalmente em processo contínuo, então fica continuamente. Você também pode fazer um processamento automático uma vez só, e também fazer bloco a bloco para teste de programa, para ver o que vai acontecendo. Você fecha override, tanto no MDI como no automático, você fecha override. O que é override? Override é essa chave aqui, tá? Então ela é fechada no zero, mesmo que você dê partida, a máquina não se movimenta. E aí você vai olhar na tela o quanto ela vai movimentar, em que eixo que ela vai movimentar e para onde ela vai movimentar, e se aquilo não haver colisão, estiver sob controle, você abre com cuidado ou abre 100% para executar aquela operação. Executou aquela operação, você fecha novamente para dar outro start, porque a máquina vai executar linha por linha, sentença por sentença, no bloco a bloco, ok? Então, essas são as três principais operações de movimentação da máquina. Então, quando você vai trabalhar numa máquina com movimentação, é uma dessas três operações que você vai fazer. Tá? Nós vamos explicar uma a uma detalhadamente. Tá? Como é que você seleciona isso normalmente? Tá? Estou dando exemplo de uma tela, mas depois, durante a explicação de cada uma delas individualmente, que eu vou fazer com mais detalhes, agora estou falando a grosso modo, nós vamos ver outras opções de painel de simbologia. Tá? Então vou falar que vou trabalhar em JOG. Então vou acionar essa tecla. Tem máquina que essa tecla vai ficar acesa, tem máquina que vai ficar com uma luzinha aqui, que está embaixo dessa linha vermelha aqui, a ligada, uma luzinha igual está no X aqui, ó, uma luzinha verde ligada, vai ficar aqui ligado. Eu selecionei o modo JOG. Tá? Então ele vai fazer movimentações manuais, como se fosse uma máquina convencional. Só que eu não tenho aquela manivela, aquele nônio de manivela, como uma máquina convencional. Eu tenho botões de movimentação. Tá? Então, primeiro aqui, nessa parte verde, eu vou selecionar qual eixo que eu quero movimentar. Então, essa aqui é uma máquina que tem 9 eixos. Tá? Então, eu tenho o X, o Y, o Z e o quarto eixo. Isso aqui, o quinto e o sexto eixo, conforme a norma DIN 66217. E nós já falamos em aulas anteriores, dentro da condição de norma DIN para eixos, para máquinas operatrizes de comando numérico. Tá? Então essa é a norma que define a posição dos eixos. Tá? Então qualquer coisa dá uma olhadinha em aulas anteriores aí, essa condição. Tá? Então se eu selecionei o eixo X, por exemplo, que está aqui a luzinha verdinha ali, ó. Se eu apertar o Y, vai ficar verdinho o Y. Ele movimenta um eixo de cada vez. Aqui é o quarto, aqui é a mesa, aqui é o cabeçote, né? Então aqui vão sendo incrementados conforme o fabricante, tá? Então o X, o Y, o Z, e aqui é a mesa giratória com o quarto eixo, que é uma máquina horizontal, o eixo B. Aqui seria o eixo C, que é o cabeçote, e aqui seria um eixo A, por exemplo, em torno da mesa. Tá? Então eu seleciono o eixo que quero movimentar, e aqui aperto para mais ou para menos o lado que eu quero que ele se movimente. E aí, segurando com uma mão no botão mais ou menos, eu vou apertando e segurando aquele override, eu vou abrindo ele lentamente, ela vai se deslocar na velocidade que eu controlar na minha mão, dentro de um limite máximo que é configurado para avanço para essa máquina. Se eu apertar o rápido junto, ele vai andar com uma forma mais rápida, é mais perigoso bater, tá? Por sentido mais ou menos também é um valor configurado. Eu consigo segurar também no override, posso ir segurando esse rápido no override. Tá? Ah, então essa é a movimentação contínua. O que é contínua? Enquanto eu estiver apertando o mais ou menos, ela vai movimentar continuamente para um sentido mais ou menos do eixo que eu selecionei. Tá? Eu vou parar quando eu desejar. É uma operação manual. Tá?
Então, essa é continuamente. Agora, eu tenho um jog que está aqui em azul, que é chamado jog incremental, que nós vimos na tabelinha anterior lá em cima, né? Lembra que nós vimos isso aqui, ó? Ó, o jog é definido em contínuo ou incremental, tá? Então, ou incremental. Então, o jog é contínuo ou incremental. Então, contínuo, aperto continuamente, ele se desloca continuamente naquela velocidade programada. Agora, incremental. Eu posso selecionar um incremento de 1 milésimo de milímetro, 10 milésimos de milímetro, que é 1 centésimo, 100 milésimos de milímetro, que é 1 décimo, 1.000 milésimos de milímetro, que é 1 milímetro, e 10.000 milésimos de milímetro, que são 10 milímetros. Então, essas seleções, conforme eu seleciono, vai ficar a luzinha acesa aqui, e aí ele vai funcionar por impulso. Cada toque que eu der, para mais ou para menos, ele vai movimentar uma vez a condição que eu apertei aqui. Se eu fechar o override e apertar uma vez, ele vai ficar com esse avanço preso. A hora que eu abrir o override, ele vai soltar esse avanço. Se eu fechar o override e apertar três vezes aqui e abrir o override, ele vai andar uma vez só, porque ele não acumula, tá? Agora, se eu deixar selecionado com o override aberto e for tocar três vezes, ele vai avançar três vezes, tá? Só que ele não fica somando valor na memória, ele vai executando seguidamente o movimento que eu apertei aqui, para menos ou para mais do eixo selecionado, tá? Então, eu vou explicar mais ainda quando for falar de jog no detalhe. E aqui o var é de uma variável, eu posso configurar na minha tela uma variável, e aí o valor que eu configurar para essa tecla aqui, cada vez que eu selecionar ela, eu estou selecionando aquele valor que eu coloquei. Então, por exemplo, se eu estou numa posição de 10.335, eu quero posicionar no 10.000. Esse 335 eu quero zerar para um lado do eixo, por exemplo, o eixo X. Aí eu vou lá e configuro para 0,335, né? Aí eu venho aqui, seleciono o valor, o eixo que eu quero, e dou um toque aqui, ele já vai correr os 0,335, tá? Isso aí eu tenho que fazer ponto a ponto. Agora, se eu quiser ponto a ponto também, eu posso selecionar aqui no décimo e apertar três vezes. Daí vem a seleção do centésimo mais três vezes. Depois seleciono o milésimo mais três vezes. Ele vai andar aquilo que eu desejei, os incrementos que eu desejei, tá? Aqui o MDI, para mim fazer um programinha, daí eu tenho que ir na tela do MDI e executar um programinha lá, ou pelo menos uma função. Quero trocar o palete, quero fazer um palete para fora, só isso. Eu coloco a função que troca o palete lá, vamos supor M60, escrevo lá M60 e dou start aqui, ó, que é o ciclo start. Se eu quiser trocar uma ferramenta, eu programo lá a troca de ferramenta nesse MDI e dou o ciclo start aqui, e ele executa a troca de ferramenta, tá? O ciclo start aqui. Se eu, no automático, é a mesma coisa, eu seleciono um programa para trabalhar em automático, naquele palete ou naquela mesa, seleciono esse modo automático, vai ficar acesa a luzinha. A hora que eu der o ciclo start, que ele vai acender essa luzinha e vai entrar em operação. Quando eu quiser parar o ciclo stop aqui, tá? A luzinha aqui está em ciclo stop, tá? A luzinha acesa ou verdinho, tá? Então, basicamente, para a introdução do que nós estamos falando agora, é o que vale, tá? Então, agora nós vamos começar mais detalhes a respeito de cada uma dessas três ações: jog, MDI e automático, tá? Então, continuando os detalhes a respeito das teclas de movimentação, o primeiro item que nós vamos abordar são as movimentações em jog, que são as movimentações manuais. Esse aqui é um símbolo típico de uma tecla, né, de jog, né? Existem outras, vamos ver um pouco mais para frente, né? Então, jog. A tecla jog muda para o modo de operação jog, também chamada operação de preparação ou operação manual, como se fosse uma máquina convencional. Existem dois modos de trabalho em jog, o contínuo e o incremental, que é por impulsos. O movimento contínuo do eixo selecionado, enquanto o acionamento estiver sendo feito,
pela tecla de direção. Então existe um movimento contínuo enquanto o acionamento estiver sendo feito. O que, que é? Você está apertando aquela tecla que nós vimos anteriormente. O movimento é continuamente. Tirou o dedo, para, apertou, continua. Tirou o dedo, para, apertou, continua. E o avanço você consegue controlar pelo override. Os movimentos por incrementos do eixo selecionado através do toques na tecla de direção por impulsos do incremento selecionado na tecla de seleção do valor. Então o que é isso? Você seleciona os incrementos, né, do jogue incremental, e aí através do toque da tecla positivo ou negativo com o eixo selecionado, a cada toque haverá uma movimentação do eixo de um incremento. Um incremento que é um pedacinho, e esse pedacinho é selecionado na tecla, tá? A manivela, o jogue serve para operação manual para a preparação da máquina. Então, observe que essa função jogue tem também naquele handler, que é aquele controle remoto que você opera a máquina à distância. Teclas e formas mais comuns de uma operação em jogue. Então, nós vamos ver agora as teclas que a gente mais usa da operação em jogue, tá? Então, tem alguns exemplos aqui. Esse aqui é o exemplo de uma tecla do comando Siemens 840D Solution Line, ou o Power Line também tem o mesmo tipo de tecla, tá? Não muda pela versão, tá? Aqui eu tenho para um torno index, modelo MC200 do torno, e o comando 810, né? Então aqui eu tenho um volantinho com um ponto de direção. A hora que o ponto selecionar nesse pontinho aqui, que ó, jogue manual, ele vai fazer o jogue contínuo. Se eu movimentar para esses outros pontos, eu vou ter o jogue incremental. Então aqui no 1 aqui é um milésimo. Então se eu selecionar aqui, a cada toque na tecla mais ou menos, ela vai andar um milésimo na direção e no eixo selecionado. Se eu selecionar esse outro ponto aqui, 10, seria 10 milésimos, que seria igual a 1 centésimo. A cada toque na tecla mais ou menos, ele vai movimentar na direção selecionada, mais ou menos, o eixo selecionado. E assim também, nesse outro ponto aqui, que é o 100 milésimos, que é igual a 1 décimo de milímetro, se for selecionado esse ponto, a cada toque. E a mesma coisa se for aqui nesse 1.000 milésimos de milímetros, que é igual a 1 milímetro, para esse ponto selecionado a cada toque da tecla mais ou menos no eixo selecionado. E aqui entra a tecla jogue. Esse ponto é um ponto do jogue manual. Aqui o jogue, que é um valor de uma variável, que você carrega um valor através de uma tela, e esse valor fica variável. Você seleciona o valor que você quer para essa tecla aqui, em milésimos. Daí vai funcionar como as outras. Se eu for nessa tecla colocar 25, ela vai passar a ser 25 milésimos. 110, 110 milésimos. 812, 812 milésimos. Para esse ponto aqui, é configurado na tela. Agora, voltando aqui no 840D da Siemens, tá ainda. Aí tem aqui 1 milésimo para o jogue incremental. Aqui 10 milésimos, que seria 1 centésimo. 100 milésimos, que é igual a 1 décimo. 1.000 milésimos, que é igual a 1 milímetro. E 10.000 milésimos, que é igual a 10 milímetros. Então, quando eu selecionar o jogue aqui em cima, que ficar luzinha verde, como está aqui, ó, luzinha verde, jogue selecionado neste ponto e nada selecionado aqui, e apertar a tecla, ele vai andar no eixo selecionado, do lado selecionado, continuamente. Se eu acender alguma luzinha desta de incremento, ele vai andar o incremento que eu selecionei, no sentido mais ou sentido menos, no eixo selecionado, a cada toque. A variável, como eu falei no outro do 810, aqui eu consigo selecionar uma variável, que
que eu vou configurar na tela, o número que eu colocar lá vai ficar valendo para essa tecla. Se eu colocar lá 212, 212 milésimos de milímetros, vai aparecer essa variável. Tá? É uma tecla simples de colocar, né? Nós vamos ver mais para frente, quando for falar em telas, quando entrar no assunto de telas. Aqui eu tenho um outro comando, né? Um FANUC, aqui ó, tá escrito joga, aqui jogue contínuo. Então se eu selecionar jogue contínuo aqui, ele vai andar continuamente. E aqui o jogue incremental. Então a luzinha aqui acesa, ele vai andar continuamente. Agora a luzinha acesa aqui apaga esta, vai ficar essa acesa. E aqui ó, um milésimo, 10 milésimos, que é um centésimo, 100 milésimos, que é um décimo, e 1000 milésimos, que é um milímetro. Aqui eu tenho mais ou menos a mesma coisa, ó. Movimentos em jogue contínuo. Aqui jogue incremental. E aqui o valor do incremento. 1 milésimo, 10 milésimos, que é um centésimo, 100 milésimos, que é um décimo, e 1K, que é 1000 milésimos, né, que seria 1 milímetro. Como que ocorrem as movimentações? Então, o tipo da movimentação acho que está bem claro. Jogue contínuo, apertou a tecla mais ou menos, ele, o eixo começa a movimentar continuamente, como se eu estivesse movimentando a máquina manualmente. E o incremental, ele movimenta a mesma coisa, só que por incrementos. Movimentações dos eixos em jogue. Então, aqui as teclas. Não, eu tenho que selecionar um eixo. Aí, esse exemplo aqui vai do eixo X até o nono eixo, tá? Mas pode haver mais, pode haver menos, dependendo do fabricante da máquina. Tá? Então a tecla vai funcionar mais ou menos assim. Você seleciona e a tecla, ou a tecla fica acesa, ou fica uma luzinha acesa. Alguma coisa acontece para mostrar que essa tecla está selecionada. Com a tecla dos eixos X até a tecla, no caso de 9 eixos aqui, né, é selecionado o eixo que deve ser deslocado em operação manual. A operação manual é indicada para as seguintes atividades, quer dizer, quando que você vai usar a tecla manual. Então, a máquina é preparada na operação manual. Então, numa hora de preparação de máquina, precisa movimentar o carro, passar um relógio na peça, um relógio no dispositivo, né? Zerar um furo, né? Passar um relógio para acertar o centro de um furo, que não use o apalpador de medição, use um apalpador mecânico, né? Com leitura no seu visual, né? Então você vai ter que girar um furo, o relógio, e vai deslocando em X mais, X menos, Y mais, Y menos, até você acertar o centro do furo, até que você gira o relógio e ele fica zerado, né? Então esses movimentos você faz sempre em jogue. Você começa com jogue contínuo e faz esse zeramento no jogue incremental. Você vai mudando décimo a décimo, depois centésimo, centésimo, por milésimo, até zerar o relógio. Então os movimentos efetuados manualmente através do painel do comando da máquina são acionados na máquina. Durante a interrupção, então aqui é uma preparação de máquina, e aqui durante a interrupção de um processo, então parou a energia, ou você teve que dar um reset por alguma coisa que você viu que não está certa, ou você quer parar mesmo para interromper e tal. Aí interrompeu, você tira, afasta a ferramenta da peça e tal, tudo no modo jogue. Você vai selecionando o eixo para tirar daquela posição. Então é como se fosse manualmente um afastamento, né? Então durante a interrupção de um programa de peças, os movimentos efetuados manualmente através do painel do comando na máquina são acionados na máquina, não no jogue. E aí vai haver, então você selecionou a primeira coisa o eixo, depois você seleciona para que sentido do eixo você vai movimentar, se é para mais ou para menos. Tá? Teclas de direção, mais ou menos. Com as teclas de direção mais ou a tecla de direção menos, o eixo pré-selecionado com a tecla dos eixos X até o nono eixo, que você já selecionou, né, é continuamente deslocado até soltar a tecla de direção mais a tecla de direção menos. Então ele vai se movimentar para aquele lado. Tá? Então como as teclas estão aqui, né, então aqui é o exemplo do... Nesse caso, ó, está verdinho, está selecionado o eixo X, mas eu tenho 9 eixos que posso selecionar nessa máquina. Então, o que eu falei anteriormente, depende do fabricante da máquina. Então, essa máquina, no caso, vamos supor, ela tem 4 eixos. O
O X é uma máquina, um centro de usinagem horizontal, o X, o Y e o Z, que seria o tridimensional de movimento linear. E tem o eixo rotativo, o quarto eixo, que seria a mesa, que é o eixo B, que gira em torno do eixo Y. Tá? E esses daqui são inabilitados, porque o fabricante não tem, fica em vazio. Tá? O que, que é essa tecla aqui? Quando eu quero visualizar a posição dos eixos em relação a uma origem, zero máquina ou zero peça, eu apertando aqui no Sims, eu alterno a visão na máquina aqui, ó. Então eu tenho aqui a posição MCS, Machines Coordinate System. Então esse MA aqui, ó, quer dizer em relação ao zero máquina. Então essa aqui é a posição atual de cada eixo em relação ao zero máquina, Machine Coordinate System, tá? Aqui, quando a máquina está em movimento programado, trajetória residual, quanto ela está pendente para atingir uma posição desejada. Então, aí vai aparecer atual aqui, posição atual, e aqui quanto falta. No caso, está tudo zerado, a máquina está parada, não tem resíduo nenhum para completar, tá? Então, essa visão aqui, se eu apertar aqui, ó, eu tenho duas hipóteses para mim mudar a visibilidade desse sistema de coordenada. Aqui, ó, WCS quer dizer Work Piece Coordinate System, então sistema de coordenada peça. Se eu apertar aqui vai mudar para WCS, então ele vai mostrar aí qual é a posição atual em relação ao zero peça que está atuando, tá? Se você estiver com dúvida qual o zero peça que está atuando, você vem aqui em cima, aperta funções GIS e transformação que está atuando. Aí nessa janela aqui vão aparecer as funções GIS. Aí você vai olhar se é o G54, G55, 56, qual é o zero peça que está atuando naquele momento, tá? Então, apertando essa tecla aqui ou aquela tecla do painel que nós vimos aqui, né? Essa tecla aqui, ela tem o mesmo sentido, lá, Work Piece Coordinate System e Machine Coordinate System. Apertando aqui ou lá no painel, ele vai alternar aqui o que eu vou visualizar na tela. Se é a posição atual em relação a zero máquina ou a distância em relação a zero peça, ok? Então, eu selecionei o eixo. Eu apertando mais ou menos, ela vai se movimentar para o sentido desejado. Só para recordar, existe uma aula aí de programação, do curso de programação, que fala sobre a norma DIN 66217, que é eixos para máquinas cooperatrizes, comando numérico. Tá? Então, a máquina segue a regra da mão direita. Tá, então, uma máquina vertical, isso aqui só para recordar, eu encaixo meu dedo médio no fuso. O fuso está aqui na vertical, então vou ter os eixos nesse sentido. A ponta do dedo indica o lado positivo, então se eu movimentar para cá, eu estou indo no lado negativo. E aqui, movimentar para cá também é negativo, para lá é positivo, para cá é negativo. Para cima é positivo, para baixo é negativo. Então, esse é de uma máquina vertical. Numa máquina horizontal, eu tenho aqui a mesma coisa, o dedo médio colocado no fuso, que está aqui o eixo Z, o Y e o X. Tanto uma máquina horizontal como para vertical, o eixo rotativo em torno do X é o eixo A, em torno do Y é o B, em torno do eixo Z é o eixo C. Tá? Isso aqui segue a norma alemã, norma DIN 66217, que é a norma mais usada para máquinas operatrizes, tá? Então, aqui é um sistema com 6 eixos, 3 lineares e 3 circulares, ok? Então, uma máquina horizontal e uma vertical. Nós vamos focar numa horizontal, tá? Então, como seria coordenada numa máquina horizontal? Baseado naquilo. Então, aqui está o eixo Z, o X e o Y. Movimentações nesse sentido, ó, indo para lá, sim, é positivo, tá?
Então, tenho aqui sentido positivo. Tá? Então, mais aqui, ó. Mais. Se eu movimentar para cá o x, o que que vai acontecer? Eu vou ter uma movimentação no sentido negativo, que é o sentido menos. Então, se eu selecionar no painel da máquina, o meu fuso está aqui, ó. O meu fuso está aqui, tá? Está aqui, redondinho aqui, está aqui com a ferramenta, tá ok? Então, se eu movimentar isso para lá, é positivo, para cá é negativo em x. Se eu fizer isso em y, para cá, para cima aqui, ó. Se eu fizer isso em y, eu vou ter para cima aqui positivo, tá? Movimento positivo. Movimentando para baixo aqui, selecionado o y, né? Eu vou ter um sentido negativo. E no z é a mesma coisa. Eu aproximando a mesa da ferramenta aqui, ó, nesse sentido, eu vou ter um movimento positivo. Então o z, quando eu tenho movimento nesse sentido, que é o sentido positivo, eu estou afastando a ferramenta da mesa. Então o fuso está afastando da mesa que está parada aqui, tá? Ou a mesa está afastando do fuso, sentido positivo. Se eu estiver fazendo um movimento de aproximação, quer dizer, nesse sentido Z, né? Nesse sentido, aí é negativo. Então, o Z aproximando a ferramenta da peça é menos, afastando é mais. Então, toda vez que você quiser afastar mais distância, lembre-se da mais distância, aperta mais. Menos distância, aperta menos. Então, a ferramenta andando na direção da peça é menos, afastando da peça é mais. Tá? Então, assim que funciona a movimentação. Tá? Isso, para essa origem aqui. Agora, se eu tiver um sistema de coordenada, aqui eu seria o zero máquina, no centro do pallet. Tá? Então, baseando naquilo que nós falamos agora, daquela condição, em relação ao zero máquina ou zero peça, então, se eu tiver em relação a esse ponto, centro da mesa, aqui na face da mesa, que seria o zero máquina, um movimento, o sentido do eixo vai ser sempre o mesmo, zero máquina, zero peça, sentido do eixo, só a origem que vai estar diferente, aqui é o zero peça, minha peça está aqui, eu tenho um zero peça aqui no espaço aéreo aqui, ó, e meu zero máquina está aqui, ó. Então o ponto azul é o zero peça, e o ponto preto aqui no centro do pallet é o zero máquina. Se eu quiser verificar a posição do fuso em relação ao zero máquina, eu aperto aquele MCS. Se eu quiser em relação ao zero peça, eu aperto WCS. Então eu posso ver duas situações. A coordenada em relação a essa origem e a coordenada em relação a essa origem, que são coisas diferentes. Então, embora esteja na mesma posição em relação aqui ou aqui, eu consigo ver naquela tabela aqui, né? Só mudando aqui o zero WCS, aí eu vou ter aqui em relação ao zero peça. E daí aqui vai mudar para M, quando eu apertar o W aqui vai mudar para M, tá? E aí eu posso fazer essa visão de posição em duas situações, tá? Se eu apertar o mais ou o menos, ele vai andar na velocidade programada, uma certa velocidade lenta, que assim mesmo eu posso controlar através do override. Nós já vimos o que é o override e o que ele faz. Então, override, lembrando, é um volante que tem na máquina, né, que nós já vimos anteriormente no painel da máquina, que ele movimentando ele em sentido circular, se eu levar na posição zero, ele para avanços, e conforme eu vou movimentando, ele vai de 1%, 2%, depois 4%, 6%, 8%, 10%. Então, na primeira etapa dele, ele é bem graduado, a graduação é bem pequena, vai de 1, 2, 2, até o 10%, depois vai de 10 em 10 até os 120%. Do que? Da velocidade programada para o avanço lento, que é um avanço mais controlado, e para o avanço rápido aqui. Aí, se eu quiser andar mais rápido, normalmente eu faço isso no afastamento, que eu vejo que não vai ter perigo nenhum de bater.
com um dedo aperto mais, com o dedo do lado aqui aperto menos. Então, tipo assim, o médio aperto mais com o indicador ou menos. Aqui com o indicador ou menos, com o médio mais. Aí depende da posição que você vai trabalhar aqui, tá? No eixo selecionado. Isso para o movimento contínuo jogue ou para o movimento incremental, tanto faz. Tá? Então aqui, para ter uma ideia de uma máquina horizontal, uma movimentação em jogue. Aqui então tem o fuso, a referência está aqui, né? Então, aqui está o eixo X. Essa movimentação aqui, ó. Isso aqui é X, ó. Aqui está no X menos, fim de curso do X menos, aqui é o fim de curso do X mais. Então, se eu movimentar para lá, ó, eu tenho que apertar a tecla mais. Se eu movimentar para cá, tecla menos. Então, mais, menos, vem para cá. Mais vai para lá, menos vem para cá. Isso no X. No Z, ó, menos vem para cá, porque tá aproximando. E mais vai afastando para cá. Z mais. Z menos. Z mais. Z menos. Z mais. Quem que movimenta, se é isso ou isso, não importa. É a aproximação ou afastamento que vale aqui, ó. Tá? Então, às vezes a mesa afasta, a mesa que movimenta. Então, se a mesa estiver aproximando, Z menos. Se a mesa estiver afastando, Z mais. Ou se a mesa estiver parada, a ferramenta aproxima, Z menos. A ferramenta afasta, Z mais. Então, Z menos, Z mais. Tá? Então, esse é o movimento que você pode fazer no X e no Z, selecionando a tecla correspondente, claro, né? E aqui, olhando aqui olhando de lado, a mesma máquina. Então eu tenho um movimento em Y, que seria um movimento vertical, aqui, ó. Então aqui o Y mais, ele vai subindo, o Y menos vai descendo. Aqui é o fim de curso no Y mínimo, e aqui o fim de curso no Y máximo. A referência aqui é o centro de giro do fuso com a face do nariz do fuso, onde vai encaixada a ferramenta. Mesmo que eu tivesse com a ferramenta encaixada aqui, ó, nas operações em jogue, normalmente a máquina está em estado de reset e ela não enxerga a ferramenta. Tá? Eu posso ter uma ferramenta aqui, a movimentação sempre vai mostrar a partir desse ponto aqui. Tá? Então é isso que vai valer. Então o movimento em Z também é a mesma coisa. Z menos, Z mais afastando. Z menos, Z mais, acontece isso. Aqui, ó, Y mais, e apertando Y menos, vai para cá. Então os movimentos em jogue acontecem assim. No giro da mesa aqui, que seria o quarto eixo, por exemplo, ó, seria o eixo B, que está em torno do Y. Quando aperto o B, né, seria o quarto eixo, o mais, ele gira sentido horário, ele gira isso aqui, né, gira horário aqui, assim, gira nesse sentido. Sentido horário. E nesse sentido, sentido anti-horário, ok? Seria o menos. Gira anti-horário. Aqui tem outro exemplo noturno, né. Aqui tem um exemplo no torno index, torno MC200. Aqui eu seleciono o movimento jogue, aqui por esse biquinho aqui eu coloco em jogue manual, que é contínuo, ou coloco o incremento, conforme eu já expliquei anteriormente. E aqui eu vou selecionar já apertando o eixo, aqui ele vai para X mais, para X menos, Z mais, e aqui vai para Z menos. Tá? Então, em que sentido que ele vai? Ele vai no sentido do eixo X. Aqui o Z+, o que que acontece? O Z vai para lá. Ó. A referência de movimento é aqui, ó, estando com ferramenta ou não. Então, Z+, existe um afastamento para cá. Ó. A torre vai para trás. Se for X+, a torre afasta. Vai nesse sentido. Ó. Então, X+, X-. X+, X menos, Z menos, Z mais, Z menos,
Os demais. O sentido do quê? Da torre em relação ao quê? O zero máquina ou zero peça que estiver atuando aqui também, tá? Então, nesse caso, acontece a mesma coisa que nós vimos anteriormente. Então, voltando aqui no... Esse aqui do torno, né? Então, x mais ele faz aquele movimento que vai para cima, e aqui o x menos ele vem para trás. Z mais, então não precisa nem selecionar o eixo, você já tem aqui só dois eixos, e aqui no meio aquele avanço rápido, que está aqui, né? Apertou com um dedo aqui, outro aqui, ela vai rapidamente fazer o afastamento. Lembrando mais uma vez, não é aconselhável apertar essa tecla rápida quando você estiver fazendo alguma aproximação de ferramenta, de peça, de dispositivo, de alguma coisa. Aproximação, você pode perder o controle, porque isso aqui é um movimento descontrolado, a não ser que você vai controlando no override, com muito cuidado. Mas aí para controlar no override, não precisa apertar o rápido, tá? Então, o rápido se aperta mais em momentos de afastamento, que você vê que está livre de colisão. Aqui outros exemplos de seleção de eixo, né? Aqui é para um FANUC, né? Tem um comando para seis eixos, tem o X, o Y, o Z, o quarto, o quinto, o sexto eixo. Aqui é o rápido, para mais ou para menos o eixo selecionado, você vai movimentar contínuo ou incremental. Aqui também a mesma coisa, um outro modelinho, ó. Aqui mostra o quarto eixo, o quinto e o sexto. Aqui é o rápido, mais ou menos. Aqui também é outro modelinho, né? A mesma coisa para selecionar a movimentação. Aqui é um outro modelo de uma máquina que um comando que eu nem sei qual é aqui, né? Aqui é o rápido. Aqui você vai Z mais, Z menos. O quarto eixo para mais, para menos. O X mais e o X menos. E o Y menos e o Y mais. Tá? Então, teria que... Aqui é uma outra apresentação. Mas no conceito, ele acontece a mesma coisa. Agora vamos falar das telas para você trabalhar em Jog. Ó. Vou falar uma coisa muito importante e muito perigosa. As teclas Jog, MDI e automático, elas sendo selecionadas, elas podem ocorrer movimentos independentes da tela que estiver. Às vezes a pessoa pensa que está na tela de um editor, por exemplo, está editando um programa. Não é porque está na tela do editor que se você selecionar qualquer tecla de movimentação e mandar movimentar, ela vai movimentar, porque aquilo que já falei anteriormente também. A parte de baixo, aquela faixa azul que nós estamos estudando agora, que é a parte operacional do comando, é a que comanda os movimentos da máquina. Tela é só para você editar e visualizar as coisas. Tela não comanda nada, quem comanda são essas partes operacionais. Então, se você colocar Jog, apertar, selecionar um eixo, apertar botão, independente da tela, você pode estar editando um programa lá, que não tem nada a ver com Jog, vai movimentar o eixo. E no automático, se você colocar no automático e der start, ele vai executar um programa que tiver selecionado na máquina, seja ele qual tiver lá, independente da tela que você tiver selecionada, tá? Então, muito cuidado com isso, com a parte da seleção de movimentação. Por isso a gente... sempre aconselha a máquina estando parada, você fazendo alguma operação nela que não seja de trabalho em produção, deixar o override sempre fechado, o override de avanço sempre fechado. Isso eu garanto que você fizer uma operação errada lá e a máquina não vai sair andando sem você ter o controle, porque o override está fechado. Tá? Agora, existem telas que são mais favoráveis a você visualizar o que você está movimentando em Jog. Por exemplo, no FANUC existe essa tela de posição, estou no modo Jog aqui, tá, ó, mostrando aqui Jog, tá? E essa tecla aqui, na verdade, não é a tecla de Jog, não existe tela de Jog no FANUC, existe uma tela de posição. Então, tanto em automático como em DMI, manual, todo, se você quiser entrar nessa tela, você vai visualizar. O que comanda essa tecla? Essa tela, ela tem aqui a visualização de todos, a posição atual do fuso em relação a cada situação. Aqui, ó, eu tenho em relação ao zero máquina, aqui eu tenho em relação ao zero peça, aqui eu tenho a posição relativa. O que é a posição relativa? Em relação a um zeramento pré-determinado que eu fiz. Por exemplo, nessa posição aqui, eu posso, através dessas funções aqui embaixo,
zerar ou colocar um valor. Posso colocar aqui que o X100 é uma relação que eu fiz, que estaria nessa posição que está, é 100 em relação a alguma coisa que eu determinei lá. Aqui eu posso zerar, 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 zerar. Tá? Zerei tudo. E aí o movimento vai à posição atual através, a partir daquele zeramento que eu fiz. Tá? Então isso aqui é a partir de um zeramento. É como o carro, quando você zera lá o odômetro, encher o tanque, você quer marcar quantos quilômetros você vai, se tem um lugar que você zera ele, aqui também você faz isso no eixo. Ou numa máquina convencional, que você pega o colar do nônio ali da alavanca ali da manivela de movimentação de um eixo. Então naquela manivela tem aquele nônio com aquele anel, você desloca o anel e zera. É a mesma coisa que eu estou fazendo aqui, você pode zerar um eixo como se estivesse zerando o anel. Tá? Então aqui é uma posição relativa. No torno, quando você faz aquilo, ou numa fresadora que zera aquele anel, você está fazendo uma posição relativa. Relativa em que relação? Em relação a um ponto que você encostou a ferramenta e zerou. Tá? Aqui é a mesma coisa. Então você pode ver em relação ao zero máquina, ao zero peça, é relativa. E aqui é a posição restante. Por que está vazio aqui? Porque está em joga, está parado. Se eu colocar em automático com a máquina trabalhando, ele vai ficar mostrando aqui em cada sentença quanto que ele vai movimentar para atingir a posição programada. E aqui vai ser quando ele atinge a posição, vai ficar correndo esses valores, que sempre vai ficar, todos eles vão ficar correndo. Tá? Então essa é uma tela do Fanuc. No Siemens, aquilo que nós já vimos agora há pouco, né? Você pode ver a posição dos eixos em relação ao zero máquina, zero peça alternando aqui. Isso aqui, ó, no caso, eu estou em modo automático, ó. Não estou em jogue, mas dá para mim visualizar sim, tá? A tela que nós já vimos agora há pouco, né? Aqui já, eu já estou no modo jogue. Aquela nós vimos no automático, essa aqui já está em jogue, ó. Tá? Então ela sumiu o programa daqui, aquela tela anterior tinha um programinha aqui, porque se eu colocasse no automático desse ciclo start, ele ia partir, tá? Agora, como estou aqui agora em modo jogue, ele mostra, agora WCS, agora em relação ao zero, peça, Work Piece Coordinate System, sistema de coordenada peças, tá? Então aí você consegue visualizar a posição e quanto você está deslocando do determinado eixo. E aqui daquele torno, né? Também a mesma coisa, estou no modo jogue, está marcado jogue aqui, ó. Então o eixo X, no caso está no X0, está bem no centro, né? O Z, estou nessa distância aqui. E aqui o eixo C, que seria em graus, seria a placa. A placa em graus, tá? É um terceiro eixo rotativo aqui. Aqui aquela tecla, ó, WCS, se aqui está em relação ao MCS, em relação a zero máquina. MCS. Se eu apertar essa tecla aqui, ó, aí passa aqui o WCS aqui, os valores vão ser em relação a zero peça, e esse MCS vem para essa tecla aqui. Eu consigo ficar alternando a visualização em relação ao zero máquina ou zero peça. Ok?